Nicole já, super corajosa. Não. Beijinho, beijinho. Beijinho. Mais uma hora? É.
Mais uma hora aí? Tá pronto. É uma hora agora? Agora é quase muito. Duas. Uma e meia. Ah, você pôr a picanha aí. Tava deixando passar bem isso daqui. Não tá, se ela podia tirar, não pode. Não, aí tá não. Vem ali, vai. Thank you.